So it's my pleasure to introduce our next speaker, who is Claudia Chamas. Claudia is a researcher at the Center for Technological Development in Health at the Oswaldo Cruz Foundation and professor at the Program in Public Policies, Strategies and Developments. And Professor Chamas was the vice chair of the Consultative Expert Working Group of the World Health Organization. So Claudia, the floor is yours. Thank you. Thank you, Teresa. Obrigada, Teresa. Boa tarde a todos. O assunto que trago agora para essa sessão com colegas tão especializados é o relatório, né, o desdobramento do relatório do grupo consultivo, né, do Consultative Expert Working Group on Financing and Coordination. Esse grupo foi, eu controlo aqui, né? Esse grupo, ele existiu, foi constituído por volta do segundo semestre de 2010 e finalizou seus trabalhos no primeiro semestre de 2012 com a edição de um relatório, sobre a questão de coordenação e financiamento de pesquisa e desenvolvimento de interesse em relação a doenças que afetam populações em países em desenvolvimento. E o título dessa palestra, que são as apresentações estão em inglês. O título da palestra diz em relação a prováveis negociações sobre um acordo de uma convenção de pesquisa e desenvolvimento de natureza vinculante que levaria a um fortalecimento da perspectiva dos chamados bens públicos globais no campo da saúde. O processo, naturalmente, não começou com o nosso grupo. Desculpa, eu estou ainda com os resquícios de uma inflamação de garganta, não peço desculpas ao público. O processo não começou com o nosso grupo, naturalmente. O processo começou há mais de 10 anos, já com alguns relatórios que levamos em consideração, alguns relatórios na Comissão de Macroeconomia e Saúde. E posteriormente, houve um início de um processo formalizado que envolveu Estados-membros no âmbito da Organização Mundial da Saúde. Podemos tomar como marco, como início desse processo, o estabelecimento da Comissão sobre Propriedade Intelectual, Inovação e Saúde Pública, em 2003. Né? Aqui da América Latina, contamos com o professor Carlos Correia na composição dessa comissão e outros notáveis, né? Outros especialistas notáveis. O final desse trabalho da comissão, de 2003 a 2006, foi a edição de um relatório que está, esse material está todo disponível na internet. E, posteriormente, logo em seguida, em 2006, a Assembleia Mundial da Saúde aprovou a resolução 59.24, que estabeleceu um grupo de trabalho intergovernamental para tratar com questões de acesso e as relações entre saúde pública, inovação e propriedade intelectual. Esse grupo intergovernamental, ele produziu, né, uma proposta de resolução que foi aprovada pela Assembleia Mundial da Saúde em 2008, que é a famosa e bastante central no nosso, que foi muito importante para o nosso processo, que é a resolução 61.21 sobre a estratégia global e um plano de ação para saúde pública, sobre saúde pública, inovação e propriedade intelectual. Essa resolução, ela é composta por 8 principais pontos. E os Estados-membros elegeram como 2 pontos extremamente importantes o ponto do financiamento da pesquisa e desenvolvimento e o ponto da coordenação. E, para isso, aprovaram a existência, a criação de um Expert Working Group. Muito obrigada. Um Expert Working Group. Deixa eu virar aqui assim.
um expert working group on research and development para lidar com os itens de financiamento e coordenação. Esse grupo produziu um relatório. O relatório sofreu muitas críticas na Assembleia Mundial da Saúde e sofreu muitas críticas por parte de acadêmicos e da sociedade civil. E, novamente, os Estados-membros decidiram pela criação de um outro grupo consultivo, que foi o grupo consultivo do qual eu participei, que é o Consultative Expert Working Group on Research and Development, Financing and Coordination. Tivemos 21 nomeados, né, a partir de um intenso processo de escolha nos países, nas regiões e pela própria OMS. Ao final desse processo, produzimos um relatório que está disponível na internet com um conjunto de recomendações. Eu vou falar um pouco sobre isso agora. Tivemos, claro, um mandato muito claro, né, que o nosso foco era financiamento e coordenação para doenças que afetam países, populações chamadas populações negligenciadas, né, em países em desenvolvimento. E centrado no elemento 2, que é a promoção da pesquisa e desenvolvimento, e do elemento 7, que é as questões de financiamento. Além disso, não partimos do zero, né? Tomamos em consideração todo o trabalho que tinha sido feito antes, inclusive o trabalho feito pelo grupo antecessor, o Expert Working Group. E, além disso, abrimos um call for proposals e recebemos novas propostas da sociedade. Então, tivemos em mãos propostas de Estados-membros, propostas de empresas, de indivíduos, da sociedade civil, uma diversidade de propostas para análise do grupo. E o problema que nós enfrentamos, houve também uma análise do contexto do problema que nós enfrentamos, que basicamente está resumido, está contextualizado no capítulo 2. Não vou entrar aqui em detalhes, mas basicamente temos a questão do preço. Os preços de medicamentos praticados nos países frequentemente não correspondem à realidade de poder de compra daquelas sociedades, daqueles países, especialmente países em desenvolvimento, né? Então, mais tarde, vamos ver que um conceito muito importante é o chamado delinkage, né? Desvincular o custo da P&D do preço final do produto. Porque a indústria farmacêutica mundial, ela tenta, enfim, convencer, né, por diversos mecanismos, que o custo para se chegar a uma nova molécula, um novo medicamento, é crescente e realmente astronômico, né? Já está na faixa, talvez, dos bilhões de dólares. E a cada ano esse número é renovado. E as sociedades que adquirem um medicamento, na verdade, elas já chegam com o ônus de ter que reembolsar o que foi gasto em P&D. Né? Hoje já temos novas experiências de produção de medicamentos que, enfim, contrapõem a realmente o quanto custa o desenvolvimento de uma droga. Mas eu não vou falar isso aqui porque não é o objeto aqui, não há tempo suficiente. Além disso, temos o seguinte problema: temos muitas tecnologias e drogas e vacinas desenvolvidas e populações que ou não têm dinheiro para, frequentemente não têm dinheiro para adquirir esse produto. Então, é um problema de ordem moral, né? A tecnologia existe, o tratamento existe, mas parte da população no mundo não tem acesso. Ou algumas doenças e métodos de diagnóstico e tratamentos e prevenções, simplesmente não há interesse em investir, não há interesse do mercado em investir para esse segmento da população, porque a rentabilidade não é alta, etc. Né? Engraçado que as próprias empresas já estão reconhecendo isso. Por exemplo, temos aqui uma fala do Andrew Witt, da GSK, que fala que a falta de pesquisa para doenças que afetam desproporcionadamente os países em desenvolvimento, os recursos financeiros para essa pesquisa são limitados e
serão necessários novos mecanismos, novas parcerias e novas abordagens para a resolução desse problema. Um relatório da União Europeia, que fala do Horizonte 2020, também aborda a mesma questão por outro ângulo, né? Ele diz que as forças de mercado sozinhas, elas não levarão ao desenvolvimento de tecnologias suficientes, acessíveis, etc., né? E que é necessário um suporte público e um financiamento público para esse tipo de, esse tipo de bem. Da área da saúde. Então, algumas ideias que ajudaram a formatar as nossas recomendações é: os produtos acessíveis, eles podem ser melhor alcançados, atingidos, desenvolvidos por meio de uma competição livre, né, aberta, né, e também não só na P&D, mas também na área produtiva. Um mecanismo muito importante, eu sempre reenfatizo isso, é a desvinculação do custo da P&D e o preço do produto, né? Então, o preço do produto não pode servir de justificativa para pagar eventuais e astronômicos e custos de pesquisa. É necessário, né, um financiamento público, né, inicial, né, que dê partida às atividades de pesquisa e desenvolvimento. E a pesquisa e desenvolvimento, ela merece ser enquadrada como bem público global, né? Então, e aí há necessidade de uma ação coletiva e contribuições financeiras. Nós fizemos avaliação de 109 propostas e foram reagrupadas em 15 grupos. Estes não foi feito sem critério. Estabelecemos critérios já na primeira reunião, e isso foi comunicado à sociedade, né? Critérios que englobam o impacto na saúde pública, a propriedade intelectual, a questão do delinking, né? Da desvinculação, e o capacity building, né? Inclusive com questões de promoção de transferência de tecnologia. Um grupo de propostas atingiu muito bem os critérios, como, por exemplo, o Global Framework on Research and Development. Um outro grupo, e Patent Pools, etc. E um outro grupo de propostas atingiu os critérios razoavelmente bem, e outro grupo de propostas que podem ser realmente relevantes, etc., não foram relevantes em face dos critérios estabelecidos pelo grupo. Nós tivemos, basicamente, dois grandes conjuntos de recomendações. Um conjunto de recomendações para financiamento e um conjunto de recomendações para coordenação. No questão de recomendação no financiamento, a principal recomendação é que os governos deveriam estabelecer nos seus gastos pelo menos 0,01% do PIB para P&D, que é relacionada a necessidades de saúde de países em desenvolvimento. A maior parte desse financiamento deve ser usada em cada país, e desse fundo a gente também propõe que de 20% a 50% desses fundos sejam agrupados num mecanismo de pool, né, que possam haver maior coordenação entre os países e poderia, inclusive, ficar sob o suporte da OMS, por exemplo. No campo da coordenação, outras propostas, alguns desafios, né, que tivemos para a questão de coordenação. É necessário uma revisão do que existe de capacitação, né, no mundo, né, de pesquisa nas doenças que são o escopo do nosso trabalho. Há uma carência de mecanismos para classificação, registro e classificação de financiamento do que se gasta para pesquisa em nível global,
Há uma carência também de acesso à informação sobre fluxos financeiros e etc. Propomos a criação de um observatório de P&D global em saúde, que faria um monitoramento, melhor dizer, do fluxo financeiro mundial de P&D, o pipeline de R&D e Learn Lessons. Entendemos também que a OMS deveria exercer um papel central no melhoramento das questões de coordenação. Além disso, deveriam ser aproveitadas, tanto quanto possível, as instituições já existentes. Para coordenar, né, a gente propõe que os mecanismos de financiamento e coordenação deveriam estar agrupados e integrados, harmonizados num único instrumento, a gente propôs um instrumento global vinculante, né? E aí a gente propõe a forma de uma convenção, tal como a chamada Convenção do Tabaco, que está sob o suporte da OMS e é uma convenção recente, e ela é de natureza vinculante. Os princípios desse instrumento global vinculante englobariam a desvinculação do custo da P&D do preço final do produto, o envolvimento forte, né, dos governos no estabelecimento de prioridades de pesquisa, um mecanismo de financiamento sustentável. Entendemos que esse instrumento ele é suplementar aos instrumentos proprietários por meio de direitos de propriedade intelectual. Não é uma substituição, é um mecanismo complementar. Como objetivos desse instrumento global, posso destacar que é assegurar o financiamento sustentável, promover a pesquisa e desenvolvimento para tecnologias de interesse dos países em desenvolvimento e gerar resultados de P&D como bens públicos globais, livremente acessíveis para qualquer iniciativa de pesquisa e produção. Para finalizar, esse aqui é o último slide, esse relatório que contém esse conjunto de recomendações e muito mais, né, o relatório é mais substancial que isso, ele foi discutido pelos Estados-membros na última Assembleia Mundial da Saúde, em maio de 2012, e os Estados-membros, eles deliberaram uma resolução, a resolução 65.22, que disse que até novembro de 2012, os países deveriam estabelecer consultas, mecanismos de consulta sobre as recomendações do relatório. E em novembro, três semanas atrás, foi feito um encontro em Genebra dos Estados-membros sobre esse relatório. E foi elaborado uma proposta de resolução. Essa proposta de resolução ela vai para o Executive Board e possivelmente depois para a próxima Assembleia Mundial de Saúde de 2013. Alguns grupos, após a liberação do documento, alguns grupos como academia, sociedade, alguns grupos acadêmicos, sociedade civil, criticaram fortemente o documento, porque ele não abordou diretamente a questão da Convenção Global, né? Então, é um item carregado de tensões no processo de discussão. Não foi aberto um processo negociador, como se esperava já para essa reunião, alguma indicação nesse sentido. Mas, por outro lado, foi proposto a criação do Observatório Global e também a continuidade do processo de consulta e de análise das recomendações do relatório. Então, tem-se que até antes da Assembleia Mundial da Saúde de 2016, promover um ou outro Open-Ended Meeting
para reavaliar toda essa questão e aí sim, acho que vamos ter uma decisão final. Acho que o próximo ano é um ano crítico, né? Um ano crítico para quem acompanha essa matéria, e é possível que, é necessário que haja o envolvimento de alguns países-chave para que o assunto prospere, e mais a contribuição da sociedade civil, da academia, dos pacientes, ela é fundamental, e da própria mídia também. Era isso, muito obrigada.